Eu ainda lembro do som. O primeiro trovão que rasgou o céu. Foi como se o próprio coração de Deus tivesse gritado. A terra inteira parecia cansada, e o ar cheirava a pecado, como fumaça de um fogo invisível. Homens vendiam suas almas por ouro, mulheres riam da fé, e crianças nasciam sem esperança. As estrelas se apagavam uma a uma, e no silêncio que restava, ouvi uma voz que não era deste mundo. Ela dizia: "Constrói a arca." Naquela noite, o vento soprou diferente. As árvores se curvaram, os animais se esconderam. Eu caí de joelhos, sentindo a presença de algo maior do que o medo. Enquanto todos festejavam nas sombras, eu via o abismo se abrindo diante da humanidade. O fim não seria rápido, seria sagrado, e eu seria o único a permanecer de pé. Quando a voz cessou, o silêncio foi mais pesado que o trovão. Eu sabia, o tempo da misericórdia estava terminando. Mas quem acreditaria em mim, quando o céu ainda parecia tão azul? Dizem que quando nasci, o céu não brilhou. O sol parecia escondido atrás de um véu cinzento, e o vento soprava com um gemido que lembrava lamento. As nuvens estavam tão densas que pareciam pesar sobre as montanhas. A aldeia inteira ficou em silêncio, como se o próprio mundo estivesse aguardando algo. Meu pai, Lameque, olhou para mim e disse: "Este menino trará descanso à terra amaldiçoada." Eu não entendi o peso dessas palavras até muitos anos depois. Desde cedo, percebi que havia algo errado com a terra. As plantações morriam mesmo regadas. O solo exalava cheiro de ferro e sangue. Os homens brigavam por migalhas. As mulheres choravam filhos que nasciam e morriam antes de aprender a falar. Era como se o Criador tivesse se afastado e deixado o mundo nas mãos de sua própria destruição. Enquanto os outros meninos brincavam, eu observava o céu. Sentia que havia algo vivo por trás dele. Algo que respirava, observava, esperava. Meu avô Matusalém me dizia que, antes, os homens andavam com Deus, e que agora, Deus andava sozinho. Eu não sabia o que isso significava, mas aquelas palavras me perseguiam nas noites em que o vento assobiava entre as árvores. Cresci em uma época em que a maldade era celebrada. As cidades se erguiam não para abrigar, mas para dominar. Havia altares feitos de pedra escura, onde os homens sacrificavam crianças para falsos deuses. As canções falavam de poder, e o sangue escorria pelos degraus como uma oferenda. Eu via e me calava. Sentia algo dentro de mim, uma dor antiga, como se o coração da própria terra batesse no meu peito. Quando completei 12 anos, o vento soprou diferente. Eu estava perto do rio, sozinho. A água estava parada, refletindo um céu cor de chumbo. Então ouvi, não com os ouvidos, mas com o espírito, uma voz, profunda, distante e ainda assim íntima, como se viesse de dentro de mim. Ela pronunciou meu nome, Noé. O som era como trovão e sussurro ao mesmo tempo. Eu tremi. O ar se tornou denso. As folhas se moveram mesmo sem vento. Um raio de luz azul cortou o horizonte e por um instante o mundo inteiro pareceu parar. Corri para casa tentando entender o que havia acontecido. Matusalém me olhou em silêncio. Ele sabia. Apenas colocou a mão sobre meu ombro e disse: "Quando Deus chama, filho, o mundo treme." Os anos passaram e aquela voz nunca mais falou. Casei-me, tive filhos, construí minha casa, cultivei a terra. O tempo parecia seguir seu curso, mas dentro de mim o chamado crescia como fogo escondido em cinzas. Eu via os homens se tornarem bestas. O riso deles era vazio, o olhar escuro. Havia algo de podre no ar. Certa noite, o vento soprou de novo, mas agora era frio e pesado. As nuvens se juntaram como muralhas no céu. O chão vibrou sob meus pés, e então a ouvi novamente. Noé, a terra se encheu de violência. Chegou o fim de toda a carne. Constrói uma arca. As palavras ecoaram dentro do meu peito como martelos batendo em pedra. Senti o peso da eternidade me esmagando. O vento cessou.
O silêncio que veio depois era o mais terrível de todos. Eu sabia. O Criador havia decidido começar de novo, e eu seria o instrumento. Fiquei de pé, diante da escuridão do vale. O mundo dormia, embriagado de sua própria maldade. As fogueiras das cidades ardiam ao longe, e por um instante jurei ouvir gritos vindo delas. Não de dor, mas de riso. O riso dos que zombam antes do juízo. Meu coração ardia. Eu sabia que ninguém acreditaria, e mesmo assim, obedeceria. Se você está gostando dessa história, inscreva-se agora no canal. Eu não dormi naquela noite. A voz ainda vibrava dentro de mim como um sino enterrado em pedra. Sentei-me à porta da tenda e esperei o céu clarear. Quando a primeira luz tocou os montes, o vento ergueu a poeira em pequenos redemoinhos e, de novo, a presença me envolveu. Não era um som que se ouve, era um peso que se sente. Então, como quem desenha um futuro no ar, Deus falou: constrói uma arca de madeira resistente, reveste por dentro e por fora com betume, dá a ela 3 andares, abre uma janela, faz-lhe uma porta no lado. A medida estava dentro de mim, como se eu a conhecesse desde o nascimento. Eu via as proporções na mente, longa como um vale, alta como um grito, larga como um caminho de salvação. Levantei-me devagar, como quem carrega um mundo nas costas. Minha esposa percebeu. Aproximou-se em silêncio, leu no meu rosto o que eu ainda não conseguia dizer. Quando contei, seus olhos tremeram, mas não recuaram. Ela tocou minha mão e disse apenas: se ele falou, nós obedeceremos. Foi a primeira tábua colocada, não de madeira, mas de fé, e, no mesmo dia, fui ao bosque. As árvores mais antigas me pareceram vigilantes, como testemunhas do que estava para vir. Toquei os troncos, senti a seiva correndo e pedi perdão por cada corte que eu faria. Não construiríamos um navio. Ergueríamos um altar que flutua. Comecei a marcar as árvores, escolhendo as retas, as firmes, as que suportariam tempestades e o peso de pares de todas as criaturas. Cada golpe do machado tinha o som de um juramento. A floresta respondia com cheiro de resina e um murmúrio grave, como se soubesse que voltaria a beber água em excesso. Meus filhos se aproximaram ao cair da tarde. Sem, sempre atento, ouviu cada explicação como quem guarda segredos. Cam, inquieto, testou o peso das ferramentas e fez perguntas sobre o futuro. Jafé, de olhar amplo, ficou em silêncio longo, contemplando o céu que já começava a cerrar o rosto. Falei com eles como um capitão fala com sua tripulação antes da primeira travessia, firmes, obedientes, sem se desviar. Eles assentiram. 3 chamas acesas dentro de uma casa que precisava de luz. Os primeiros dias foram de espanto na aldeia. Vizinho após vizinho vinha ver a estrutura crescendo no campo, longe do rio, longe de qualquer porto. Riam alto, se cutucavam e inventavam canções para zombar de nós. Alguns perguntavam quando o mar visitaria as colinas. Outros ofereciam moedas para apostar em quanto tempo eu desistiria. Eu respondia com silêncio e madeira. O som da serra tornou-se meu salmo diário. O aroma do betume, minha oração que não seca. À noite, eu sonhava com águas. Não eram águas mansas. Eram muralhas líquidas que engoliam torres, mercados, risos. Eu via sombras se debatendo, ouvia nomes que ninguém mais lembraria. Em alguns sonhos, anjos se postavam nos limites do céu como sentinelas. Suas asas eram como lâminas de luz e seus olhos guardavam um decreto. Eles não falavam, mas eu entendia. Havia uma contagem que diminuía. A arca cresceu como cresce uma montanha. Primeiro o ventre, depois os flancos, depois o dorso curvado que desafiava a razão dos homens. A cada viga ajustada, eu sentia a presença se aproximar. Não havia música mais bela do que o encaixe perfeito de 2 peças. Em alguns dias, o cansaço me derrubava. Deitava no chão, com o rosto na poeira, e perguntava: até quando?
E a resposta vinha como um sopro nas brasas, até que eu diga a Noé: vieram também os mercadores curiosos, ofereceram metais, adornos, pinturas para o casco. Eu recusei. Não era um palácio, era um refúgio. Não se enfeita uma tábua que vai tocar o abismo. Os zombadores, então, tornaram-se brutais. Jogavam pedras, chamavam meus filhos de loucos, minha esposa de feiticeira. Houve uma tarde em que um deles cuspiu em meu pé. Eu não respondi. Quando se constrói sob um decreto do céu, toda resposta é desvio. Certo entardecer, enquanto ajustávamos a porta lateral, o vento parou. Nenhuma folha tremeu, nenhuma fogueira ao longe soltou fumaça. O mundo inteiro pareceu prender a respiração. Senti a pele arrepiar e soube. Ele estava ali. Fechei os olhos e a voz tornou a me preencher. De toda a espécie viva trarás um casal para dentro, mas com teus farei uma aliança. Erguei o rosto e vi, ao longe, bandos de aves cruzando o horizonte em silêncio, como se ensaiassem uma rota antiga. Meus olhos se encheram. A promessa tinha nome: preservação. A notícia correu como fogo seco. Chamaram-me de louco com aliança imaginária. Porém, algumas poucas pessoas, ao verem a sombra da arca atravessar o campo ao pôr do sol, sentiram algo que não admitiram: medo. O riso delas soou mais alto, como quem tenta expulsar o desconforto. Eu aprendi a discernir. Havia quem risse por maldade, e havia quem risse por pressentir que a festa estava acabando. As mãos doíam, os ombros ardiam, o betume grudava debaixo das unhas. Mesmo assim, a arca tomou forma completa. 3 níveis, corredores como veias, baias como pequenas cidades, depósitos para alimento que cheiravam a grão e futuro. A janela no alto, como um olho vigilante, esperava a primeira luz de um novo mundo. Olhei para meu trabalho, para meus filhos, para minha esposa. O céu respondeu com um relâmpago distante. Não havia chuva ainda, mas o clarão mostrou por um instante a linha do horizonte vibrando como mar. O tempo estava chegando, e com ele a necessidade de ousar mais uma obediência: entrar. Naquela noite, me afastei da tenda e caminhei até a proa. Toquei o casco frio e fiz a pergunta que me acompanhava desde a primeira tábua: Senhor, e se eu falhar? O silêncio durou o suficiente para que eu ouvisse meu próprio coração. Então a resposta foi simples, reta, cortante: a arca não flutua por tua força, Noé, flutua pela minha promessa. Respirei fundo. O medo não foi embora, mas ficou em pé ao meu lado, domesticado. Os primeiros animais começaram a surgir antes do amanhecer. Não vieram empurrados por homens, vieram conduzidos por um instinto que parecia canto. Pares de olhos me fitavam com uma espécie de reconhecimento antigo. A terra inteira, por alguns instantes, pareceu recordar o Éden. E eu, pequeno como uma gota diante do mar que viria, entendi. A misericórdia estava chegando antes do juízo, caminhando sobre 4 patas, voando em silenciosas trajetórias, deslizando entre arbustos como uma oração. Quando o sol levantou, os zombadores se calaram sem saber por quê. Ficaram vendo a procissão de vida atravessar o campo. O riso morreu na garganta, porque diante do impossível até a maldade titubeia. Eu chamei meus filhos. Era hora de preparar o interior, de contar alimento, de reforçar as amarras. Do alto, uma ave girou 3 vezes e partiu para o sul. O céu parecia menor, como uma tenda prestes a baixar. E ali, à sombra da arca, fiz um voto. Não construiria apenas um refúgio contra a água. Construiria um testemunho contra o esquecimento. Porque quando as águas subissem e o mundo se apagasse, alguém precisaria recordar que a justiça e a misericórdia andaram juntas sobre as tábuas desta madeira. Comente aqui embaixo o que você está achando dessa história. Durante 7 dias, o mundo pareceu prender a respiração. O sol nascia pálido, como se a luz também temesse o que estava por vir. O ar estava pesado e os sons da natureza haviam mudado. O canto dos pássaros se tornara mais grave.
o rugido das feras mais distante. Havia algo se movendo entre o céu e a terra, um silêncio espesso que se acumulava no horizonte. Foi nesse silêncio que eles começaram a vir. Primeiro pequenos, coelhos, raposas, aves de cores que eu nunca havia visto. Vinham em pares, como se uma força invisível os conduzisse. Depois vieram os grandes, bois, leões, elefantes e até criaturas que só existiam em velhas lendas. Nenhum rugido, nenhum ataque. Todos caminhavam lado a lado, obedientes a um chamado que não era meu. Os homens da aldeia assistiam à distância. Alguns fugiram, outros caíram de joelhos, mas a maioria riu, como se o medo pudesse ser calado com deboche. Gritavam que eu havia enfeitiçado as feras. Jogavam pedras, mas os animais passavam entre elas como se nem percebessem. Quando os primeiros casais entraram, o chão vibrou. Era como se a própria terra reconhecesse a hora do juízo. Sem, Cã e Jafé guiavam as criaturas com tochas, e minha esposa mantinha os estoques prontos, grãos, azeite, água, tecidos. A arca viva respirava, rangendo como um gigante que acordava de um longo sono. Cada passo que dávamos ecoava entre as tábuas, e o som era o mesmo que ouvi quando Deus falou. Inevitável. Naquela noite, o vento mudou de direção. O céu perdeu sua cor. Nuvens espessas se juntaram, redemoinhando em espirais lentas. O ar se tornou frio e úmido. Os pássaros, antes curiosos, sumiram. Até os zombadores da aldeia se calaram. Era como se o próprio firmamento estivesse sendo costurado para o sacrifício. No 7º dia, antes do amanhecer, saí para fora da arca e olhei o horizonte. Um silêncio absoluto. O mundo parecia suspenso entre a respiração e o grito. Então, sem aviso, um trovão cortou o céu. Não foi um som comum. Era profundo, quase uma voz. O chão estremeceu. As nuvens se abriram em fendas luminosas e delas saíram colunas de chuva, grossas, implacáveis, caindo com força de 1000 rios. As pessoas correram, gritando. As fogueiras se apagaram em segundos. Os templos caíram como brinquedos. Vi homens tentando escalar árvores, mães segurando crianças, sacerdotes clamando aos deuses que já estavam mudos. O riso cessou. O juízo havia começado. Corri até a entrada da arca e gritei pelos meus filhos. Todos estavam dentro. As últimas criaturas se acomodavam nas baias. Quando subi a rampa e olhei uma última vez para fora, vi um homem que ria de mim há meses. Ele agora batia na madeira, molhado até os ossos, gritando meu nome. Nossos olhos se cruzaram. Por um instante pensei em abrir a porta, mas a voz me cortou por dentro. Noé, fecha a arca. Eu mesmo selarei a porta. Um estalo ecoou. A madeira vibrou, uma luz suave percorreu o contorno da entrada, como se mãos invisíveis a tocassem. Então, silêncio. O som da chuva se tornou o único canto da terra. Lá dentro, a escuridão era densa. A luz das lamparinas tremia. Os animais respiravam pesados e o casco rangia com o impacto das águas. Meus filhos me olhavam em silêncio. Nenhum de nós chorava, mas o coração ardia com um peso que não cabia em palavras. A arca balançava, mas não cedia. A cada investida da tempestade, sentíamos que não era apenas água. Era o próprio suspiro de Deus, limpando o que se corrompeu. Do lado de fora, o mundo desaparecia. As montanhas começaram a sumir sob o véu das águas. Os sons de gritos se transformaram em ecos distantes. Era o fim de tudo o que foi construído sem amor, sem justiça, sem temor. Por dentro, o silêncio crescia, até que em meio à escuridão ouvi a voz novamente. Não temas, Noé. A promessa está viva dentro da arca. E pela primeira vez desde que as nuvens se romperam, fechei os olhos e respirei fundo. O medo, que antes me dominava, agora era reverência, porque percebi, Deus não havia apenas julgado a terra. Ele estava, com suas próprias mãos, escrevendo o primeiro capítulo de um novo mundo. Compartilhe este vídeo com alguém que também precisa ouvir isso. A primeira noite dentro da arca foi um labirinto de sons.
A chuva caía como pedras líquidas, golpeando o casco com fúria que parecia ter memória. O madeirame cantava, um gemido grave que subia das vigas para as nervuras do teto, como se a própria arca respirasse. Cada estalo me lembrava que estávamos suspensos entre duas vontades: a da água, que queria nos arrastar para o esquecimento, e a da promessa, que nos mantinha de pé no escuro. Acendemos lamparinas em cada nível. A luz tremulante escrevia sombras compridas nas paredes betumadas. Os animais, assustados, chamavam uns pelos outros. Havia guinchos, rugidos abafados, batidas de casco, asas que raspavam as ripas. Fui corredor por corredor, mão na madeira, rosto perto dos feixes de palha, ouvindo a vida que Deus havia recolhido ali dentro. Toquei o lombo de um boi, o focinho úmido de uma ovelha, o flanco tenso de um leão. Eu dizia palavras simples, que não eram feitiço nem ordenança, mas consolo. Estamos juntos. Passará. A arca respondia com o leve ranger das cavilhas como um amém. Sem organizava a ração com precisão quase sagrada. Sacos de grão, ervas secas, jarras de água, vasilhas de barro alinhadas como notas de um salmo. Cam circulava rápido, verificando amarras, reforçando nós, ajustando travas que a trepidação soltava. Jafé permanecia perto da janela superior, atento à direção dos ventos, como se tentasse decifrar a geografia invisível da tempestade. Minha esposa descia e subia as rampas com passos firmes, levando água, acalmando, olhando dentro dos meus olhos para medir o quanto eu ainda tinha de força. No segundo dia, o balanço mudou. Já não era só a chuva. As águas de baixo haviam arrombado suas portas. Sentimos a arca subir, descolar do chão como um suspiro interrompido. O estômago virou, alguns animais se agitaram, e a madeira chiou tão alto que Sem e eu nos entreolhamos. Aguenta, pedi em silêncio. A arca boiou. Um silêncio breve precedeu uma pancada distante. Alguma estrutura lá fora desmoronou e foi engolida. Não rezamos palavra articulada. Nossa oração era manter o ritmo do trabalho. As horas perderam bordas. O escuro parecia não terminar. O tempo virou água. Houve momentos em que o vento assobiou dentro da arca por alguma fresta e trouxe um cheiro que não esqueço. Era o cheiro de um mundo apagado. Lama, cinza, sal e luto. Senti os joelhos cederem. Apoiei a testa no casco e perguntei sem voz: Senhor, ouves daqui? O que voltou não foi frase, foi um calor discreto na palma da mão, como quando um pai segura a criança no escuro. Levantei com esse pequeno fogo dentro. Na terceira noite, a tempestade dançou como um exército. Rajadas vinham de todos os lados, o casco gemia em arcos, e a arca subia e descia como um peito ofegante. Distribuímos panos em pontos de goteira, apertamos cunhas, batemos pinos. O esforço era corpo e culto. Entre um ajuste e outro, eu ouvia minha esposa cantar baixo. Não sei de onde vinha aquela melodia. Parecia anterior à primeira árvore. Os animais se aquietavam quando ela passava. O leão deitava a cabeça, a serpente parava o arrastar, o pardal calava o pio nervoso, e eu entendia que a misericórdia fala baixo até no meio do trovão. Em alguns instantes raros, abria a janela superior apenas o suficiente. Um sopro gelado invadia, e o relâmpago revelava paisagens que nenhum olho humano deveria ver. Não havia colinas, não havia marcos, não havia casas nem torres. Só um deserto de água, tenso, azul escuro, riscado por veios de prata quando o céu abria as veias de luz. Fechava a janela e encostava a testa na madeira. Lá fora, o fim. Aqui dentro, um começo sem forma. Os dias seguintes foram de disciplina. O alimento em rotação, a limpeza, a água contada como ouro, a verificação das ripas, o cuidado com cada criatura. Havia uma ordem oculta no caos, e nossa tarefa era segui-la como quem pisa em degraus invisíveis. Cam se impacientava às vezes. Por quanto tempo?
Eu segurava seus ombros e respondia, até que a água aprenda a descansar. Sem sorria de leve. Jafé anotava marcas no poste central, criando uma régua para a esperança. Minha esposa corrigia nossas pressas com o olhar. A arca era uma pequena cidade do que Deus decidiu guardar. Numa madrugada, acordei com total silêncio. Nem vento, nem pancadas, nem estalos. A lamparina queimava estável. O casco parecia ter encontrado repouso. Subimos em cuidado até a janela. A brisa era fresca. Um nevoeiro leve descansava sobre as águas, e a corrente, embora sutil, obedecia a um ritmo que não vinha de nós. O coração bateu compassado. Algo no mundo começava a obedecer outra vez. Não vimos terra, vimos ordem, e isso bastou para alimentar mais um ciclo de trabalho. Mas o silêncio também carregava uma pergunta. O Senhor ainda nos guia. Eu a levei comigo enquanto descia rampa por rampa, ouvindo as respirações, arrumando palha, reabastecendo vasilhas. Ao final do corredor inferior, sentei. O casco tocava minhas costas com seu frio antigo. Fechei os olhos. Voltei a ver a aldeia, as vozes, os rostos. Senti a dor afiada de quem guarda lembranças que a água não pode lavar. E ali, sem palavra grande, prometi algo simples. Se virmos terra, erguerei um altar. Não para pedir, mas para lembrar. Quando tornei a subir, encontrei meus filhos em torno da coluna central. Eles me esperavam em silêncio, como quando meninos aguardavam que eu contasse histórias ao crepúsculo. Não era a história que precisavam, era direção. Falei baixo, como quem não quer assustar uma brasa. Continuamos, mantemos o turno, cuidamos dos pequenos, esperamos Deus indicar o próximo passo. Eles assentiram com aquela gravidade que só o perigo dá aos homens novos. Minha esposa colocou pão em nossas mãos. Comemos. Na arca, cada gesto é sagrado porque sustenta a promessa. A chuva ainda cairia por mais tempo. As águas ainda nos levariam a regiões que não conhecíamos. Mas naquela sequência de noites e dias, aprendi um segredo que me acompanharia até o arco aparecer no céu. O juízo é grande, mas a promessa é maior. A madeira estala, o vento urra, a água exige, o medo lateja e mesmo assim algo permanece inteiro no centro. Não é a arca, não sou eu, é a palavra que nos levantou do chão. Quando a última lamparina da ronda cedeu à claridade pálida da manhã, encostei a mão no casco e agradeci. Não pelo que faltava acontecer, pelo que já estava acontecendo. No meio do dilúvio, a vida respirava. Dentro do juízo, a misericórdia fazia ninho. E enquanto a arca deslizava sobre o mundo sem margens, entendi que esperança é isso. Uma casa de madeira navegando sobre o abismo, carregada por uma voz que não se afoga. Deixe o seu like agora. Isso nos ajuda a continuar contando histórias como esta. As águas demoraram a descansar. Por 40 dias e 40 noites, o som da chuva havia sido nossa única canção. Depois veio o silêncio, pesado, absoluto, como se o mundo tivesse esquecido de respirar. Ninguém sabia dizer se aquele silêncio era o fim ou apenas uma pausa entre dois juízos. A arca boiava sobre um espelho sem margens e, em certos momentos, o céu e o abismo pareciam ser a mesma coisa. Os animais dormiam mais. O balanço, antes violento, se tornara suave, quase um embalo. As lamparinas queimavam mais lentas, o ar estava frio, e um cheiro novo começou a surgir, o cheiro da madeira seca, da poeira antiga, tentando voltar à superfície. Era o sinal. O tempo do furor havia passado. Agora o Criador estava moldando o mundo de novo. Noé, meu nome, ecoava nas tábuas, como se a própria arca sussurrasse lembranças. Caminhei até a janela superior e empurrei a tranca. O vento entrou, leve, úmido, e trouxe consigo o som distante de uma corrente d'água quebrando pedras. Pela primeira vez em muito tempo, ouvi algo que não era destruição, era movimento de vida. Peguei uma pomba em minhas mãos.
Seus olhos refletiam o fogo das lamparinas, mas dentro deles havia calma. Acariciei suas penas e sussurrei: vai e procura a terra que renasce. Ela voou, desaparecendo entre as nuvens. Esperei. O tempo dentro da arca não corria mais. As horas pareciam folhas paradas em vento nenhum. Quando ela voltou, trazia o bico vazio. Não havia onde pousar. O mundo ainda estava submerso. Fechei a janela e minha alma pesou como pedra. 7 dias depois, mandei-a novamente. O silêncio que se seguiu foi mais longo, quase cruel. Então, quando o sol desceu, ela retornou. E em seu bico havia um ramo, pequeno, verde, vivo. Era uma folha de oliveira. Naquele instante, todos nós choramos. O impossível tinha respirado outra vez. O Criador, que parecia distante, estava ali, falando por meio de uma simples folha. Esperei mais 7 dias e soltei a pomba uma última vez. Ela não voltou. O coração, pela primeira vez, sentiu paz. O céu começou a mudar de cor. As nuvens, cansadas, se rasgaram como véus antigos e um feixe dourado atravessou o nevoeiro. A arca rangeu, inclinou-se e encostou num monte. A madeira raspou a rocha e o som foi como um suspiro de alívio. Havíamos chegado. Saímos devagar. O ar do novo mundo era puro e frio. As montanhas estavam cobertas de neblina e a água, agora calma, refletia o céu em tons de prata. O chão ainda era úmido e cada passo deixava marcas em barro que nunca fora pisado. Os animais saíam um a um, em silêncio, como se compreendessem o sagrado do momento. Tigres, pássaros, serpentes, cordeiros, todos caminhavam sem medo, misturando-se numa harmonia que lembrava o Éden. O vento soprava entre eles e fazia a luz dançar nas gotas ainda presas às penas e pelos. Era como se a criação celebrasse o perdão. Olhei para o céu e vi as nuvens se abrirem em arcos. Primeiro uma faixa de luz, depois outra, e mais outra. 7 cores nasceram de uma só lágrima do sol, o arco-íris. E então, pela primeira vez, desde o início da tormenta, ouvi sua voz novamente. Nunca mais as águas destruirão toda a vida. Coloco o meu arco nas nuvens, como sinal da aliança entre mim e a terra. Caí de joelhos. As lágrimas misturavam-se à chuva fina que ainda caía. Aquele não era apenas um símbolo, era o selo de uma promessa eterna. O mundo renascia diante dos meus olhos, simples, puro, em silêncio. Construí um altar com as próprias pedras do monte. Sobre ele, coloquei lenha seca e oferendas das primícias da arca. Quando o fogo acendeu, uma brisa suave o alimentou. O cheiro subiu e a fumaça se misturou às cores do arco-íris. O céu, antes sombrio, parecia sorrir. Meus filhos se aproximaram. Sem trouxe água fresca, Cam observava os pássaros livres e Jafé olhava para o horizonte com olhos cheios de futuro. Minha esposa, em silêncio, colocou a mão sobre a minha. Nenhum de nós precisou falar, porque naquele instante entendemos. O Criador havia apagado o mundo para ensiná-lo a nascer de novo. Inscreva-se no canal e continue acompanhando até o final. O mundo cheirava a começo. As águas haviam voltado aos seus limites e o chão, ainda úmido, pulsava sob os pés, como um coração que acabava de acordar. Construímos nossas tendas perto do monte onde a arca descansava. Às vezes eu a visitava em silêncio, aquela madeira marcada por chamas, chuvas e promessas. Tocava o casco e sentia que ainda respirava. Cada marca era memória, cada tábua, testemunha. Ela havia sido mais que refúgio. Havia sido o ventre do novo mundo. Os dias se tornaram longos, cheios de trabalho. Sem plantava, Cam construía ferramentas. Jafé vigiava o horizonte e minha esposa organizava a vida com mãos pacientes. A terra respondia bem.
As sementes brotavam rápido e o solo parecia querer compensar os séculos de maldição. O som das águas distantes era o novo cântico do mundo, mas dentro de mim o silêncio crescia. Desde o arco-íris, Deus não havia mais falado. Nenhum sussurro, nenhum vento que pronunciasse meu nome. O Criador, que um dia me guiara em cada passo, agora parecia observar de longe. E quanto mais a terra florescia, mais eu sentia o peso de quem viu o mundo morrer. Às vezes acordava antes do amanhecer e caminhava até o topo do monte. O nevoeiro cobria o vale e eu via o sol nascer sobre a neblina, tingindo tudo de ouro. Lá de cima, via as pegadas de animais cruzando os campos, o recomeço em movimento. E mesmo assim, algo em mim doía. Não era arrependimento, era saudade. Saudade do som da voz que um dia encheu o céu. Certa noite, o vento mudou. O fogo da fogueira tremia e o céu estava cheio de estrelas tão próximas que pareciam respirar. Lembrei de cada rosto que se perdeu nas águas, de cada grito engolido pela tempestade. Lembrei dos zombadores, dos inocentes, dos que nunca ouviram. Perguntei ao céu: por que eu, Senhor? Por que me escolheste para assistir ao fim e carregar o começo? O fogo respondeu com estalos, e o vento levou minha pergunta para o alto, onde o silêncio era ainda mais profundo. Foi então que entendi algo que nunca havia percebido antes. O silêncio de Deus também é voz. Ele não havia partido. Estava deixando o mundo aprender a caminhar com suas próprias pernas. A aliança havia sido dada. Agora, cabia a nós guardá-la. Com o tempo, a rotina se tornou ritmo. Os campos verdes começaram a se espalhar, os rios abriram caminhos e os animais encontraram seus lugares. Eu observava meus filhos formando famílias, minhas netas correndo pelo vale e percebia que o mundo não apenas havia sido salvo. Ele estava crescendo. Um dia, quando o sol baixava e o céu se pintava de cobre, caminhei sozinho até o campo onde as oliveiras floresciam. Toquei uma delas e senti sua casca úmida, viva. Sorri. A mesma árvore de onde a pomba tirara a folha agora crescia diante de mim, firme, eterna. E naquele instante o silêncio se encheu de presença. Fechei os olhos e ouvi o que não se ouve com os ouvidos. Cumpre tua parte, Noé. Eu cumpri a minha. Senti um peso sair dos ombros. Não precisei de trovão nem de luz, apenas de paz. Entendi que o céu não se cala, apenas fala de outras formas. O vento, o sol, o brotar da semente, o choro de um recém-nascido, tudo era linguagem. Voltei para junto dos meus. A fogueira crepitava, as crianças riam e o som da vida me envolveu. A promessa estava ali, encarnada em cada gesto simples. A arca, o dilúvio, a dor. Tudo havia sido caminho. Mas agora, o caminho era o próprio viver. Antes de dormir, olhei para o céu. O arco-íris não estava lá, mas o céu tinha a mesma cor das águas que nos sustentaram. E sussurrei, para que o vento levasse. Senhor, o silêncio é tua forma mais doce de permanecer. Compartilhe este vídeo e leve essa mensagem adiante. O tempo passou e a terra floresceu sob nossos pés. As sementes que plantamos brotaram com força, os animais se multiplicaram. E os vales, antes cobertos por lama, agora se enchiam de verde. O mundo era novo, e mesmo o vento parecia mais leve. Havia música no murmúrio dos rios. O silêncio de Deus ainda pairava, mas agora eu o entendia. Era o som de um pai que observa os filhos crescerem. Certo dia, encontrei entre as colinas uma videira selvagem. Os galhos se enroscavam no chão úmido e os cachos pendiam pesados, roxos como o pôr do sol. Colhi as uvas e as levei comigo. A doçura do fruto me lembrou o Éden que eu nunca conheci, mas que parecia estar voltando à terra. Comecei a cultivá-las, cuidando delas com paciência e gratidão. O vinho foi o primeiro fruto do novo mundo. Quando provei o primeiro gole, era como beber o descanso de Deus. O sabor me envolveu, aquecendo o peito,
e senti algo que não sentia desde o arco-íris: alegria. Mas a alegria, quando não vigiada, pode se tornar descuido. Continuei bebendo. O fogo subiu. O corpo, cansado de carregar lembranças pesadas, cedeu. O mundo girou devagar, e as vozes dos meus filhos se tornaram distantes. Acordei envolto em silêncio, o corpo nu deitado no chão frio da tenda. A embriaguez havia me desarmado e a vergonha me cobriu antes de qualquer pano. O vinho havia revelado o que restava de fraqueza em mim. Não para destruir, mas para lembrar que até o justo pode cair. Ouvi passos do lado de fora. A lona se moveu. Vi o rosto de Cam, surpreso, zombeteiro. Ele riu e saiu correndo, gritando aos irmãos. A vergonha queimou mais que o vinho. Pouco depois, senti mãos cuidadosas sobre mim. Sem e Jafé entraram de costas, segurando um manto sobre os ombros e cobriram minha nudez sem olhar. Não disseram nada. O gesto foi simples, mas nele havia reverência e amor. Quando despertei por completo, a luz do dia já atravessava as fendas da tenda. O mundo seguia, indiferente à minha fraqueza. Chamei meus filhos. As palavras vieram lentas, pesadas, mas firmes. Cam, riste da vergonha de teu pai, e essa risada trará peso à tua descendência. Sem e Jafé, honrastes o que é sagrado, mesmo quando o sagrado tropeçou. Que o Senhor os estenda e os cubra, assim como me cobristeis. Eles ouviram em silêncio. Não havia ódio, apenas entendimento. O novo mundo havia visto o primeiro espelho do antigo, a queda. Mas desta vez, o juízo não viria com água. Deus havia prometido, e eu sabia. O arco ainda pairava sobre nós, mesmo invisível. Nos dias seguintes, sentei à porta da tenda, olhando o horizonte. A vinha balançava ao vento, e o sol iluminava os frutos, com a mesma luz que um dia iluminou o Éden. A vergonha ainda doía, mas nela havia aprendizado. A terra podia ser nova, mas o coração humano ainda carregava as rachaduras da primeira desobediência. Compreendi que o dilúvio não havia apagado o mal, apenas lhe dera uma segunda chance de escolher o bem. E eu que sobrevivi às águas agora precisava sobreviver a mim mesmo. Naquela tarde, o vento soprou do oriente. As nuvens se abriram e por um breve instante, uma luz colorida riscou o céu. Um arco distante, quase invisível, mas suficiente. Sorri. O Criador não me lembrava de meu erro, lembrava-me de sua fidelidade. A promessa ainda estava de pé, mesmo com minhas falhas. A noite caiu. As estrelas acenderam como pequenas testemunhas. Meus filhos dormiam, o mundo repousava, e eu, deitado sobre a nova terra, sussurrei ao vento: Senhor, tu não escolheste um homem perfeito, escolheste um obediente, e a obediência, mesmo ferida, ainda te pertence. Comente aqui embaixo o que essa parte te fez sentir. Os anos passaram como folhas levadas pelo vento. Meus cabelos tornaram-se cinza e minhas mãos, cheias de cicatrizes, guardavam o peso de tudo o que construí e perdi. O mundo florescia novamente. As crianças de meus filhos corriam pelos campos e suas risadas ecoavam entre as colinas. Às vezes, quando o vento soprava sobre os vales, parecia que o próprio Deus sorria através do som delas. Eu caminhava devagar pelas planícies, observando o que havia nascido do nada: oliveiras, figueiras, riachos cristalinos e aves que retornavam todas as manhãs. O mesmo Deus que um dia me fez construir uma arca, agora me fazia contemplar um paraíso reconstruído. O juízo havia dado lugar à misericórdia e o castigo à colheita. A arca ainda repousava no alto do monte, meio coberta por musgo e silêncio. Subi até ela uma última vez. Cada passo era uma lembrança. O primeiro corte na madeira, o primeiro golpe do machado, o primeiro trovão. Toquei o casco e fechei os olhos. O cheiro da chuva antiga ainda morava ali. Era como tocar o coração do tempo. Sentei-me diante dela e olhei o horizonte. O céu estava limpo e um sol dourado tingia as nuvens de carmim. A brisa soprava quente e os sons do novo mundo se misturavam.
O mugido distante, o cântico dos pássaros, o eco da vida recomeçando. Sorri. Tudo o que Deus prometera se cumprira. Mas dentro de mim havia uma saudade que não era tristeza, era reverência. Eu senti a falta da voz que um dia rasgou os céus e me chamou pelo nome. Senti falta do trovão que dizia, constrói, da presença que fazia o impossível parecer simples. Olhei para o alto e sussurrei, Senhor, eu fiz o que me ordenaste. A arca, as águas, o altar. Agora que mais desejas de mim? O vento aumentou, suave e quente, girando as folhas ao meu redor. Por um instante, o ar se iluminou. Não havia fogo nem trovão, apenas luz, uma luz viva que me envolveu sem me cegar. E então ouvi, não com os ouvidos, mas com o coração. Descansa, Noé, o arco ainda está no céu, mesmo quando teus olhos não o veem. As lágrimas vieram sem aviso. Caí de joelhos e beijei a terra. A poeira subiu e se misturou à luz, como se o chão me abençoasse de volta. Entendi naquele instante que o propósito da arca não era apenas salvar vidas, era ensinar que a fé é uma ponte sobre o abismo, construída por mãos humanas, mas sustentada por um Deus eterno. Desci do monte lentamente. Meus filhos me esperavam ao pé da colina. Sem me estendeu a mão, Cã me observava em silêncio e Jafé segurava uma tocha acesa. O fogo iluminava nossos rostos e refletia o brilho de um novo tempo. Paramos juntos, olhando o horizonte, e lá, sobre as nuvens, vi outra vez, tênue, mas inconfundível, o arco da aliança. As cores dançavam no céu como promessa viva. Sorri. A jornada estava completa. O dilúvio não havia sido apenas um fim, fora o início de tudo o que é puro, de tudo o que é fé. Fechei os olhos e respirei fundo. O vento passou por entre os meus cabelos e por um instante jurei ouvir o som das águas antigas, suaves agora, cantando. Não como ameaça, mas como lembrança. O mundo recomeçava. E eu, o último homem da velha terra, podia enfim descansar. Se essa história te emocionou, deixe o seu like agora.